like reading text from that one friend who can't type. The shape goes into a shape press that presses the shape into a pressed shape. Não, que é isso? Já vimos já. A gente tá ligado. Watching a YouTube video made 5 years ago, realizing that it's actually from 2019 and not 2015. Mano. Para, já tá me dando uma sensação estranha já, mano. Já faz 8 anos, mano, que eu faço vídeo Bad Wars, mano. Não dá mais não, velho. When I'm watching movies on an illegal website and suddenly win an iPhone 15 Pro Max, tá bom. É bem assim mesmo. Caralho, do nada, mano. É mesmo. Eu puxo a coberta com força porque sinto ela pesada. Meu gato que tá me ensinando a coberta. Ah, não, cara. Ih, fodeu. É assim, bro. Caralho, que maldade, quantas vezes o Jack se fudeu com isso. Nossa. Hoje foi assim. Deixou o dog em choque. Não manjo da lore. Qual que é a lore, velho? Ah. Cara, se ela usa pelo menos, não sei como que é a quantidade de propaganda essa porra, essa é um lixo, mano. Missed me, entrance. Como é? Caralho, mano. Deus spawnou, velho. Vou me sentar, pedir licença pra pessoa que tá andando devagar na minha frente ao invés de chutar ela da porra do meu caminho. Ajudem ele. Hey, it's me, Kanye West. I'm stuck in the heart locket. Please help me get out. Oh God, it hurts so much. Informando que acabei de pesar o meu pau agora na balança digital. 750 gramas. Sem as bolas. Caralho. E em janeiro, depois do... Gênio me garantir o primeiro desejo. Caralho. Olha que raiva do Rio de Janeiro aí que os caras têm, mano. Caralho. Bro looking at me after he called his online girlfriend of 5 years and my phone started ringing. War. Got of pain. Of suffering. Destruction. Que porra é essa, cara? Só sei dos dramas quando pedras reagem. É isso que eu falo, rapaziada. Qual que é a novidade de hoje? Vocês não mandam, eu nunca vou saber também, mano. Boneco é fiel ao personagem.
episódio. Six bomboras clet eggs. Que porra é essa, cara? Eat about, if you're a guy, eat about six eggs. How much egg you fry? Six. Six bomboras clet pussy bomba. Como? Eat about, if you're a guy, eat about six eggs. How much egg you fry? Six. Six bomboras clet pussy bomba blood clot egg. Six blood clot egg, dead dog. You ever work in a DNA bomba clot life? Mano, calma aí. É ovo com lula? Isso não é bacon, não, cara. Six blood. Olha lá, tem uns bagulho dando volta. Aqui, ó. Essa porra é lula. Ai, caralho. Ponto com. Cara, vou dar a vida, hein, mano. Eu tô foi real mesmo dando a vida. É pra acertar. Vambora, vai. Não, então é bora. Sério, então é bora, sério. É pra dar a vida. É pra dar a vida. Cara, vou dar a vida, hein, mano. Eu tô foi real mesmo dando a vida. É pra acertar. Vambora, vai. Não, então é sério. Então bora, é pra dar a vida. É pra dar a vida, senão a gente não vai ganhar essa porra. Joga. Meme bosta do caralho, hein, mano. Que bagulho lixo, velho. Meu Deus. Quem que fez essa porra? O Nubão, Nubão. Meu Deus do céu, velho. Humans are so cute. What are you, my guy? Not poop, fruity, terrible. Not eat, fast, you snog. Mano, não dá. Afinal, o melhor. Dois amigos se encontraram no céu e um perguntou pro outro: você morreu de quê? Ele: ataque cardíaco. E você? Morri congelado. E conta como que foi. Ah, então, eu fui viajar, voltei antes pra encontrar minha mulher me traindo. Ela não tava me traindo. Eu morri de tanta felicidade do coração. Teve um ataque e morri. Aí o outro falou: se você tivesse aberto o Feliz Norte, eu tava vivo. Ai, caralho, que, mano, que piadinha de vovô do caralho, né, mano? Nossa senhora, mano. Olha o tamanho do bicho. É um cortador de grama? Nossa senhora. Puta que pariu, que é isso, velho? Nossa, meu Deus, velho. Ah, não. Olha a merda. Comeu? Comeu? Não, não comi, não. Ai. Não comi, não. Ele deu TP pra algum lugar, velho. Parece o Paulo, velho. Né, mano? Ele morre assim, velho. Ô, socorro. Boa, Jabuti. Boa, mano. E só tem que tomar cuidado com o Paulo ali, velho. Boa. Ela vindo lá. Paulo. Ó o Paulo vindo meu lá. Meu Deus. Olha o Paulo vindo, ó, vou até cuspir, ó. Tchau, vamos dar o nome dele de Paulo, vai. O jardim se chama Paulo. Eita. Nossa, na terra eu botei as cinzas do Paulo, velho. Mano, eu espero que... Ih, quando... tá subindo logo subindo. Dois, né? Dois Paulo. Ninguém sabe o que é, não dá pra entender. Não dá pra entender, vocês não vão saber. Não, não, não. As cinzas do Paulo. Ô, já tinha um escroto. Nossa, já criança já era escrotão, mano. Comeu? Comeu? Não, não comi, não. Ai. Não comi, não. Ele deu TP pra algum lugar, velho. Parece o Paulo, velho. Né, mano? Ele morre assim, velho. Ô, socorro. Boa, Jabuti. Boa, mano. E só tem que tomar cuidado com o Paulo ali, velho. Boa. Ela vindo ó lá. O Paulo. Ó o Paulo vindo meu lá. Meu Deus do céu. Ó o Paulo vindo. Ó, vou até cuspir, ó. Tchau, vamos dar o nome dele de Paulo, vai. O jardim se chama Paulo. Eita. Nossa, na terra eu botei as cinzas do Paulo, velho. Mano, eu espero que... Ih, quando tá subindo lá... O Godenau te perde. Ai, mano. Gente, a lore do Paulo vocês nunca vão saber, mano. Não, caralho! Eu tô direto na cruz, porra! Você tem um triple, hein? Você tem um triple, tá perfeito! Você tá tão bom! Moleque, você tá evoluindo, mano! Mano, você é forte, não é possível, cara! Ele tá dando uma explicação pra beber, velho! Pra beber de se voar, mano! Tadinho, tô ficando com pena já dele, mano. Sério. Fim, né, mano, Pedralhas? Lá vai. Lá vai. Ai, mano, sério, essa geração de Instagram e TikTok vê um cara com um dentinho torto, vê um cara com uma cara um pouquinho torta pro lado pro outro, cara.
Ai, cai. Tá bom, cara. Chega, mano. Monca. Isso, cara. Meu Deus. Oh, bass boy. Caralho, foda, mano. Foda. Clássico, mano. In the year, listening to all TikTok sounds, trying to understand the Roku. Hola! Mucho dice.